Rapaziada, é o seguinte, hoje o vídeo, mano, vai ser de pipa. Mano, todo mundo da casa vai soltar pipa hoje. Brincando pipa. Mano, a minha já tá mal. Sai fora daí, que eu vou erguer minha pipa aqui. Mano, hoje, rapaziada, é o relo, todo mundo contra todo mundo, tá ligado? Não tem amigo, não tem amizade, não tem nada, não tem pipa no alto, não tem dono. Vamos erguer a minha, é a preta, escrito Léo da Hort, personalizada. Mano, a minha já tá no alto. Ô, Renato, vem cá que eu quero te dar um couro. Ó, o Romulo PGD lá do Rio de Janeiro. Vamos ver se ele sabe soltar uma pipa de verdade. Mas sabe que tudo que voa eu dou mesmo, sabe? Ô, Léo! Oi! O que eu percebi, mano? Mas porque lá no Rio de Janeiro também é cabresto. Paraná é cabresto e lá no em São Paulo também. Porque no Rio é estirante, mano. É estirante. Paulista e paranaense fala bolacha, fala bolacha? Bolacha? Bolacha pra mim é aquela traquinas. Biscoito, fala biscoito. No pacote vem escrito, oi, cara. Biscoito, vocês falam bolacha. Mano, ó, os moleques querem tirar um relo ali. Mano, vamos primeiro relo. Quem vai tirar? Todo mundo? Mas pera. Mano, tô, quem quer tacar em mim? Ah, mas eu quero cortar a palhaça do Léo da Rocha, porque é a mais maneira. A minha? É, ué. Mano, agora é o seguinte, vai começar o grande relo. O Coronado tenta pegar todas as pipas. Eu tô com a preta, o Gui tá com aquela verde, o Romo tá com a amarela e o Gui tá com aquela laranja. O Coronado não tá enxergando nem umas pipas, não. Coronado, não dá pra olhar pra cima, que só. Olha lá, o Gabi tá com a branquinha. A pipa é branquinha. Ai, pá! Cortou! Cortou já a rabiola? Quem é a? Nossa, cortou! Nossa, cortou o Gui! O Gui, mano. Eu quero cortar alguém também. Eu quero ver. Mano do céu! O Gui levou um couro! Ó, a cara do Gui, viado! Ela! Mano, o Gui e o Gabs é tipo os caras da rua de trás, tá ligado? Eles tá lá longeão, ó. Mano, de verdade, rapaziada. Eu vou colocar o GoPro aqui pra gravar o céu e o Coronado tenta gravar as o céu também. O céu também. Bom, rapaziada, é agora, mano. Chama! Perdeu a rabiola, tá colocando de novo. O meu pai tá com a pipa. Quem vai vem, tá com a branquinha. Ô, Gabs, vai ser mesmo que eu vou pagar ela. Vem, filho. Ó, como ele vem. Chama. Se você vai cortar todo mundo na mão com essa pipa sem rabiola, você vai levar um croque de cada um. Ihu! Vem, Gabi. Desce na minha. Ó, quem chegou. Credo! Foi embora as duas, viado. Aparei as duas. O que tá acontecendo? Não tá indo, viado. Pera aí. Mano, foi as duas. Magaia. É, essa amarelinha já era? Vou pegar enrola aqui. Nossa! Ô, mano, vai cortar nos dedos. Ô, viado, vai cortar nos... Yes! Yes! Eu não entendi, viado. Cortou você nos dedos? Ganhei do Léo! Viado, isso aí nunca se faz, tá, mano. Tá louco, viado? Minha nunca, não deu nem pra brincar. Cortou você nos dedos. Viado, até agora tu ganha. Viado, até agora tu ganha. Ele acabou de chegar e cortou você nos dedos. O Renato chegou atrás assim, viado. E veio assim, ó. Olha isso. Nossa, Renato, você mancava, se você fosse soltar pipa em qualquer outro lugar, você levaria um pau. Que perra. Mano, ainda bem que você mora no condomínio, parceiro, porque senão você levaria um pau. Ah, é. Puta que pariu. Cortei o Rômulo. Já era. Pariu. Aparei. Aí vai cortar eu. Tá caindo. Ih, roscou no fio. Nossa, moleque. Olha isso. Nossa. Embarou lá tudo. Nossa, todo mundo perdeu as pipas. Cadê a sua? É minha? Por que não puxar? O bagadão! Aê, pai! Catou! Eu catei uma também! Aqui, ó! É nova! Léo! Pegou uma também? Dá essa aí, Léo! Vai, mano! Léo! Vai! Dá pra ele! Pô, brother! Arrebenta ele! Arrebenta ele, brother! O moleque pegou o mandadão! É, mano! É um mandadão, mano! Véi do céu, tem duas pipas em cima da árvore aí. Cortei o Renato. Não, sai embora. Eu cortei você, parça. É meu, parça. Ah, é meu, parça. Vai, dá licença aí.
Vai, dá um aí, parça, bora. Puxa, ó. Vai. O que você tem aí? Vai, mostra a bola aí, vai. Eu vou tirar e vou dar um pau aqui. Mano, Renato veio desumano esse bebê. Oh, o Renato, ele pegou aqui e beijou. Brau! Viado, você tinha cerol ali, que você não dominou. Fazer o pai que manda. Tinha cerol, você cortou na branca? Não entendi. Não, paga pau. É sério? Porque de novo. Safado. Mano, olha o tanto de linha que o Renato me cortou, quer ver? Eu vou soltar. Não, ele cortou na branca, não cortou? Eu fui lá em cima pra cortar. Ô, pai, você vai ver isso aí, hein? Não, demorou pra você. Oh. Ergue de novo, mano, que eu vou dar um couro no C. Mano, conseguimos resgastar as pipas, ainda bem que nós não tem mais. Rapaziada, vamos erguer de novo. Bora, Léo, preparei uma pequenininha. Preparou uma pequenininha? Pequenininha. Mano, eu vou erguer só com a linha que o Renato me cortou. Segura o final da linha aí, pai, que eu vou bagaiar, Renato. Nossa, viado. É. Levou, viado. E ele nem deixou eu amarrar minha linha no pote. Aparou, viado. Nossa, nem vi. Você aparou? Cortei outra. Cortei. Quem que foi aqui? Eu cortei você? Pô, mané. Aparemos a sua pipa. Segura o final da linha. Sua pipa tem que mano perder. Do céu. Cortei o Rômulo. Mano, eu tô sem o final da ponta da linha. Senão tá no meu pé, tô pisando em cima pra não ir embora. Não, segura na mão, senão... Vai, pai! Solta aí! Aí, mano, a minha tá no alto. Chame ela. Quem tá lá atrás? É você, Julinho? É o Gui. Ô, deixa eu amarrar minha linha, é o Gui. Corta o Gui. Ah, eu vou baixar minha pipa, mano. Os moleques não deixam amarrar a linha. O Gui tá vou baixar. Eu conheço aquela de volta. O Gui tá lá atrás quietinho com a pipa dele, lá, ó. Golpezinho. Abaixei, os caras subiram aquele na rua de trás, ó. Abaixei, rapaziada. Vem buscar. Eu quero... Ó a minha linha aí, ó. Não. Mano, sem mancada. Isso aqui é a vida. Os caras, eles estão levando tão a sério que eles não estão deixando nem amarrar a linha no pote, velho. Bom, rapaziada, agora é o seguinte. Consegui amarrar. Agora vai. No pote. Esse é o nosso chileno. O Renato também tá fazendo... Preparando a pipa dele pra ele perder, né? Preparando a grande pipa dele. Renato, eu vou te dar um couro de novo, Renato. Ih, nós cortamos na mão, se rolar na minha quebrada isso aí, viado. É só uma, tá? Qual, no condomínio que você mora? Tô louco. Chamou você de playboy, viado. Renato, você não sabe nem soltar a pipa, Renato. Tô louco. Se você soltava da sacada do seu apartamento, era fácil. Opa! Ô, louco! Fala pra ele que nós soltava de... O duro era aqui embaixo da sacada do seu apartamento, lá do... Nós soltava na laje, em cima da casa da minha avó. Toma de cima da laje. Seu apartamento, os moleques não iam te bater. Falou que soltava pipa no ventilador. Ô, louco! Você cortou quantas, ô, gado? Eu cortei uma. Cadê? Com a sua pipinha branca? Com a minha pipinha branca. Ô, Júlio, falou que cortou você. Não foi você que cortou ele. Ah, foi. Uou! Mete o louco, golpe! O golpe tá aí! A pipinha branca magaiou! Chame! Só tem minha pipinha! Minha pipinha preta! Minha pipinha preta! Nossa! Ela! Olha lá, velho, que pipa! A pipa! Perdeu pro Renato! É porque tem uma pipa sem rabo, viado! Tem uma pipa sem rabo! Ah, o Renato perdeu de novo, mano! Era assim que você soltava no seu condomínio? Hã? Você soltava assim no eu seu condomínio? Eu não moro em condomínio, pai. Hoje eu coloquei minha mãe no condomínio, mas eu não moro no condomínio. Uhul! Bravo! Agora da sua sacada era fácil, né? Se preocupar de sua altura. Até agora eu fui o cara que mais cortei aqui. E mais que perdeu também. Perdi só duas. Mano, você tá cortando e tá perdendo. Você tem que cortar e ficar no alto, tipo... Mas você tem que ser, ó, a linha que você dá é verde, a minha é tão podre, ó. Ah, é? Podre, você é que mais corta. É igualzinho, você cortou eu... A minha é laranja, viado, a sua é verde. Bom, rapaziada, é o seguinte, até meu pai preparar ali o pêndulo, velho. Quem tá de preto? Eu! O Gui tá com a pipinha preta, o Julinho tá com a... Azul? Não, o Julinho tá com a... Rosa. Eu tô nem enxergando qual que é. Ali, ó. Será que eu tô mirando no lugar certo? Às vezes eu tô mirando na antena e tô achando que é a pipa. Olha o cameraman. Olha o pro Julinho. Vai, Julinho, corta o... Magaia! Você tá muito longe, traz essa pipa abaixo aqui. Vai. Olha o Gui. Olha o Hello. Por baixo.
Ai, bolou! Olha só, Guilherme, pela esquerda, por baixo da linha, vai puxando, vai puxando! Os dois estão descarregando! Os dois estão descarregando! Mano do céu! Cortou! Já era, Julinho! Já era, Julinho! Chama, chama! Puxou! Mano do céu! Boa, boa, boa! O céu e o Márcio! O Márcio tá com a pipa roxa, rapaziada! Mano do céu! Mano, é agora, é agora, é agora! Vai! O Gui vai descer na pipa roxa! O Gui tá descendo! Mano, os caras tá dando linha! Essa volta e suspende! Ó, o narrador? O técnico? Ô, Márcio, você quer descarregar o carretel inteiro de linha chilena? Ô, o Márcio, ele tá com a linha chilena na mão, velho! Ó a ruca dele! Mano, ele tá soltando direto da... Ah, não tinha outra coisa, Léo. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Nossa, o Romo vai cortar vocês na mão, viado. O Romo vai cortar vocês na mão, velho. Vai, Romo. Nossa, lá nos dedos. Nos dedos, Romo. Vai, Romo. Nos dedos dele, os dois. Pra parar de ser... Nossa, mano. Quem manda ali esse ferro, vai. Vai, vai nos dedos. Toma. Mano, vai ser nos dedos. Nossa, levou ela ainda. Depois. Ah, foi as duas. Se matou. Mano, você é mancado. De novo. Cortou, mas só arrebentou. Ah, arrebentou depois. A minha voltou, a minha voltou. Oi. O melhor da pipa aí acabou de chegar. Ai, nossa, que babaogo ele, né? Ah, pronto. Ah, para. Pode soltar que eu verguei daí mesmo. Eu verguei daí mesmo. Pode soltar. Soltou. Aí, ó, já. Ó, ó como que é, ó. Ó. Ó como que ergue, ó. Ó. É assim que solta a pipa? É assim que solta a pipa. Tô. Eu pega. Sou um monstro. Quem homo? Vai, Léo. Finalista, Léo. Rapaziada, vamos meter linha aqui. Mano, tô com um pouco de linha chilena. Tá com ali pau. Mano, a pipa tá pensa, velho. Olha onde que ela tá indo. Como assim pensa? Mano, se liga o que eu vou fazer, viado. Vou dar na mente de todo mundo, ó. Ai, fiquei sem vento. Nossa, viado. Nossa. Vai, eu não. Magaia. Você tá fugindo? É lógico, viado. Olha os dois, tá contra mim, você não tá vendo? Corta os dois. Aí, agora, sobe no retão. Quem que é esse aí? Caramba, viado, esse relo tá legal. Viado, tá todo mundo contra mim, parece. Sai fora. Os caras vão te magaiar, viado. Tá na mão, olha aí, ó. Os caras estão te magaiando. Vai. Sai, cai em cima. Eu tô contra o vento. Magaiou. Rasgou a pipa. Fudeu. Não, já era. Nossa, viado, já era. Pariu, é pipa. Nossa, ele magalhou minha pipa, viado. Mano do céu, velho. Perdi minha pipa pro Gabs. Ele cortou minha pipa no meio. Léo. Nossa, Renato, tem que falar pro meu pai levar. Como que é esse negócio? Na quebrada, né, colocava esse moleque pra fazer isso, pra não ficar sofrendo, entendeu? Entendi. Mano, você vai levar um pau. Grava ali. Quem que é o Renato? Ah, o amarelo? É amarelo, viado. Vai, Renato. Chama. Sobe, cortou? Ah, descendo aonde? Sobe no relo. Tá correndo? Perdeu. Ai, na linha da linha. Puxa, descarrega. Vai com a cor. Chama. Cai em cima. Não. Vai parear. Ele cortou as duas. Carai, magaiô! Você cortou as duas, moleque! Carai! Caralho, o maluco é bravo! Nossa, do céu, só sobrou o cena! Minha pipa tá enroscada, né? Você é vencedor! Sabe que eu fiz a mesma coisa? Mentira, ela roubou outra pipa! Eu dei um puxão e descarreguei de uma vez, aí ela deu um tranco, tá ligado? Aí cortei! Carai. Era assim que você soltava pipa no seu condomínio com seu irmão? Era, velho, de jeitinho! Mano, só sobrou o Gui no alto, velho! Você é louco! Não, o Gui é vencedor! E eu tomei a pipa da rua de baixo. Rapaziada, enrolei minha lata aqui e olha só aonde que ele cortou. Quem é pipeiro sabe. Cabreço? Tava muito adiantado, né? Tava atrasado. Não, tipo assim, ó, ele tava ali. Aí eu vim contra o vento, puxando o facão. Só que, mano, eu catei assim na linha dele, ó. Blum, aí ele já cortou a pipa no meio. Na hora que comecei a puxar, foi rasgando o resto. Bom, já era. Mas mano, é lá, que agora é o finalista. Mano, perdi nada de linha. Tirante. Três. Cortei três e acho que o Renato cortou duas ou três também. Mano do céu, eu vou erguer outra pra não achar o grande relo. Vai, eu mano, vou... Ah, o Julinho ergueu também. A única... Nossa, espera, mano. Espera aí, Julinho. Tem C, tem eu,
o Julinho e o Gato. Mano, vamos ver quem vai ganhar essa competição entre pipas. Bom, rapaziada, tocar pipa aqui, mano. Meu pai acabou de arrumar. E, mano, vamos erguer. Caramba, mano, essa pipa... Ô, oh, essa pipa tá louca, hein, mano? Juro, ela tá muito boa. Ó, oh, o Julinho tá com aquela pipa rosinha. É vermelha, sei lá. E o Gui tá com a preta. E já vamos descer pro pau, mano. Tô percebendo que os moleques já tá... Ó, cheio de pipinha já. Você é louco, mano. Chama. Dá mais linha, Léo, dá mais linha. Tá perto. Nossa, só tocou! Quem que era? Nossa, mano, só tocou em mim, velho. Era eu, velho. Juro, eu saí puxando pra cima. Nossa, mano, levei um pau, velho. Não, ô, Gui, vinga ele pra mim, que ele tá tirando esse cara. Uma gaia. Mano do céu, velho. Foi igual. Não, foi ruim. Juro, só tocou, velho. Eu senti. Você durou um minuto no céu. Perdi. Mas é ruim porque eu tô no meio. Aí se eu fujo pra cá, eu vou pro Gui. Se eu fujo pra cá, os moleques tá esperto lá no cantinho. Eles tão de dupla. Eles tá de dupla, um braçado. Só que os dois tá meio de dupla ali, ó. Olha lá, um beijando o outro, velho. Um beijando o outro. Tá pega. Olha. Nossa, bagaiou. Cortou já o pedaço da rabiola. Cadê vocês? Os caras tá correndo de duplinha. Nossa, Júlio, qual buscou? Toma seu cu. Vai, meu filho, eu quero ver ela. Direita, filho, você tem que mandar a busca. Seu pai vindo com a pipa correndo. Mano, meu pai catou o bagulho. Agora vocês vão ver. Ô, Gui, eu vou bagaiar esses caras. Caiu na casa da mulher, mano. Eu entrei. Fiz igualzinho na vila. O Gui perdeu. Perdeu as duas. Perdeu o Caio. Ah. Eu não caio sozinho. Você levou? Eu dei um trisca na linha, já cortei, agora só ficou o Julinho. E só o Julinho perdeu 4 relos? Ô, Julinho, é isso aí. Fica no alto aí, Julinho, que agora não vai magar você. Bom, rapaziada, mano, o último relo entre eu e o Julinho. Tá preparado, meu parceiro? Você vai deixar o arquivo? Chama. Já vai cair? Então pode vir. Pode vir já, filho. Tá pego, mas já? Perder, mano. É sério mesmo. Vai, Julinho, você tá correndo por quê, meu filho? Vem, meu parceiro, vem. Eu quero ver, hello. Agora é só fazer a volta. Olha lá, o Julinho vai se aproximando. Daquele jeitão. Você tá ligado quando foi brincando, arrastou. Aí, Léo, desce com tudo. Ih, já descarrega. Chame ela. Vai, Léo! Ah, vai tu! Perdeu? Já? Ixi, Maria. Apareou ainda. Apareou. Não pareou. Mas cortou. Caramba, só tocou. Mano, hoje, rapaziada, Julinho, não foi. O Julinho tá largo, não, viado. O Julinho, o Gui, hoje tá larguíssimo, velho. Não, ô Julinho, fala uma coisa pra você. Vai se limpar. Vai que se hoje limpar. Você tá cagado, hein? É mesmo. Eu catei e falei assim, quer saber? Já vou cair por cima, porque você tava mais longe, mas ia tá acabando. Ia ter um montão. Tá, porra. Ele tá soltando só a chileira, viado. Já dá meus dias, cortei tudo, velho. Mano do céu, de verdade. Não, fui bom. Que relo nervoso, foi bom pra caramba, nossa, mano. Joguei por cima, mas ele só esperou, só descarregou, né? Mas também eu perdi umas 5 pipas também. Buscou 5? Todas elas. Mano, então é isso, rapaziada. Vamos estar lá dentro, mano, porque eu quero falar com os moleques que perdeu. E zoar o Renato de lei, né? Porque o Renato é ruim demais, mano. Nossa, o Renato, ele paga aqui, sabe, soltar a pipa, mas... Não. Ele que estragou as pipas. Não, ele arrumar, ele estragava. Ô, pai! Vou colocar essa aqui na UTI, tem saída aí. Essa aí, Super Bonder, uma linha aqui do lado, dá pra restaurar ela. Só passar um Durepox. Valeu, mano, meu pai buscou a pipa, ajudou a arrumar. Eu entrei top na casa demais. Do vizinho, não tô nem aí. Bom, rapaziada, peguei um copinho d'água com gelo, mano. Soltamos pipa pra caramba hoje, velho, de verdade. E a pipinha branca? A pipinha branca! A pipinha branca! Eu saí resultado positivo, eu cortei dois. Eu cortei o Rômulo e o Renato. Eu cortei um monte de vez, ele me cortou um. O Léo é meu freguês. Mano, hoje eu perdi pipa. Todo mundo que eu tentei cortar, eu cortei. Mano, só o Renato, mano. Só cortou o Renato. Hoje eu fui ruim, mano, juro. Eu acho que o melhor dessa temporada foi o Gui, foi o Gabs e o Julinho. Eu cortei dois. Só, velho. O Julinho cortou cinco. Não perdi nenhuma, o Julinho cortou cinco, o Gui cortou... Duas, na mesma hora.
O Renato? Não, mas eu cortei dois e não perdi, a minha linha arrebentou depois sozinha. Ei, mas ninguém me cortou. Eu cortei a parede e repiquei o Léo. Seguinte, fala importante, não importa quem cortou mais, quem cortou. Todo mundo se divertiu, tá legal. Mas eu cortei mais! Meu patrão, ele é assim mesmo, ele se mata. Seu mestre. Vou deixar esse vídeo pra quem, rapaziada, se você gostou, deixa o like. Valeu, falou. E minha bebinha branca? Mano, gelado! Gelado, né, meu?